Eu sou a Júlia, tenho 16 anos e eu faço parte do grupo de terceiro ano Sons Point da Escola de Música de Paracuru. Eu escolhi tocar violão porque eu me inspirava no meu pai, ele sempre tocava na igreja e eu sempre queria fazer aquilo que ele fazia, aí é por isso que eu escolhi esse instrumento. Na Escola de Música, além de aprender o instrumento e a tocar em grupo, eu aprendi também o meio social, que é a caminhar em grupo, saber andar com as pessoas e a conviver com as pessoas no mundo também. A gente aprende isso na Escola de Música de Paracuru. A Escola de Música de Paracuru representa para mim uma segunda casa e uma segunda família também. A gente tem uma grande amizade com os alunos e também com a gestão. Como o professor Eduardo fala, ele é um lugar para desopilar a mente. Além de aprender a tocar o instrumento, a gente aprende, como eu falei, ao meio social. E é o que eu tenho a dizer da Escola de Música, ela é a minha segunda casa.